humildade, peça a chave pra caminhada. Pro rei eu peço a bênção pra seguir nessa estrada. E que a minha fé nunca seja abalada. E que a minha fé nunca seja abalada. Hoje acordei no pique de ver o mar. Logo pensei, Ilha Bela ou Guarujá. Quase do nada já tava no litoral, daquele jeito mesmo na chave da capital. Olha só que legal, eita vida enjoada. Constou que a meia-meia é imagem mercenária. Pediu perdão, se até que tava errada.